Ei, Fro, conseguiu pegar o Oh, meu a Deus! mãe dele, mãe. Vamos aqui, Aí. dona Alci, ó. Pescado de represa desse tamanho aqui, ó. Olha a grossura. Olha que show aqui, ó. Olha Olha. só, vê aí, ó. Isso aqui é peixe. Maior que ele. Olha, não tô aguentando não, 50 quilos, dona Alci. Quando eu falei que eu tenho. Pô, não duvida de mim, ó. Aqui, ó. Eu tô tremendo.